Olá, os Lindões aqui. E no vídeo de hoje a gente vai falar do nono e último episódio da primeira temporada de Watchman Sim, que fechou aí o arco. E por isso a gente não sabe se vai ter uma segunda temporada, porque o próprio Lindelof já falou que ele fez a série, ele projetou para ter uma temporada, mas tudo pode acontecer, não é mesmo? Assim como você se inscrever aqui no canal e clicar no sininho pra receber notificação para quando tiver um vídeo novo. Como eu tinha falado desde o início da cobertura aqui no canal, a série Watchmen utilizou bastante da narrativa dos quadrinhos para escrever a sua própria narrativa. Tem muitas referências aos quadrinhos, algumas a gente vai até discutir nesse vídeo aqui. Mas mesmo que ele tenha um início ali confuso, a gente tem toda a explicação no final. Esse episódio final foi bastante explicativo, fechou várias lacunas que estavam em aberto, muitas teorias se confirmaram, inclusive várias teorias que eu contei aqui. Mas mas principalmente como todas essas revelações estavam na nossa cara. E como eu suspeitava e falei desde a primeira live aqui no canal, o Osman Dias, ele teve indiretamente aí a solução para salvar a humanidade da sua filha, que também foi falado aqui no canal. Ó, não, não me vai no vídeo falando que eu dei spoiler de novo, sendo que era uma teoria. E aqui foi revelado que a Bianca cansada de ser uma faxineira e não ter oportunidades, ela simplesmente injetou esperma do Osman Dias, que revelou que ele nunca se deitou uma mulher antes, isso foi algo que ele falou nos quadrinhos, mas nada como a inseminação aí da amostra 2346. E aí em 2008 a gente vê ela procurando ele lá na Antártida e ela pede 42 milhões de dólares para realizar o projeto dela. E olha que interessante também, da mesma forma que o próprio Osman Dias revelou pra gente aí na série, um dos planos dele era matar o Dr. Manhattan, assim como o um plano da sua filha. E uma referência que tá aí é justamente quando ele fala para ela conseguir fazer tudo sozinha do zero, assim como ele fez nos quadrinhos. E mais uma especulação feita pelos fãs de fato aquela mensagem me salva de que poderia ser o Dr. Manhattan na realidade era daughter de filha coisa que ele falou que ele nunca ia chamar ela, mas vimos aí que quando ele precisou, né? E aí os Paparazzes da galáxia, quando ela contava a história, porque ela descobriu onde estava o Dr. Manhattan e tudo mais, ele se aproveitou dessa tecnologia que ele sabia que a sua filha tinha. Assim como também se confirmou, coisa que eu falei aqui no canal, que o Ozzy de fato estava naquela estátua. Na realidade, eu tinha falado que poderia ser uma forma da consciência dele, tá? Ou que eles utilizariam da nostalgia, alguma coisa assim. Mas na realidade, ele era aquela matéria realmente. Que nem eu falei aqui no canal, a série ela mexe bastante com as transições e eu acho muito válido a gente ressaltar aí que tem um certo momento que uma das transições é do olho da Angela quando vai para aquele julgamento do Osman Dias quase que a série está falando para a gente que ela é olipresente assim como o Dr. Manhattan, afinal ela se tornaria o Dr. Manhattan e ainda sobre o Osman Dias é interessante a gente ressaltar também o momento em que ele tá saindo ali da Europa e uma das empregadas chega e fala vá com Deus principalmente depois da gente ter esse contexto que Deus aqui no caso era o John, é bastante interessante porque quando a gente vê o resultado final, que é ele ir contra a sua filha para justamente salvar a humanidade, ele de fato. Foi com Deus, foi com o plano de Deus e não da sua filha. E é bastante interessante o paralelo que a série trouxe sobre o poder, né? Sobre ter este poder de Deus. Principalmente que a gente tem um contexto bastante político aí na série. O Watchman sempre foi muito político. E independente da intenção da pessoa, como a gente vê aqui, a cavalaria era o lado ruim e a Lady Trump supostamente seria o lado bom. Mas ainda assim a série discute sobre a intenção das pessoas, sobre você ter todo esse poder e por isso o poder vai para quem o próprio doutor Manhattan conhecia ele conhecia o coração da Angela e sabia que ela usaria para o bem de fato. O Osman Dias já tinha avisado a gente, como eu venho falando a vários vídeos aqui, o Watchman sempre fez um paralelo sobre o uso de máscaras sobre o que você está escondendo, qual que é o seu trauma e até o próprio doutor Manhattan entrou nesse de mascarados o Osman Dias chegou a falar que ele estava mascarado de humano e é muito interessante que nesse episódio quando ele mata o guarda florestal ele fala que uma máscara transforma os homens em pessoas ruins ou seja ele basicamente já estava falando da própria filha dele em que mesmo que ela tinha a melhor das intenções como ele mesmo definiu ela é uma narcisista sem controle assim como ele é definido nos quadrinhos e é interessante a gente reparar algumas simbologias desse episódio como eles têm um excesso de imagens de cruz basicamente por causa dessa discussão de Deus quem vai ser Deus inclusive quando a própria Lady True tá se transformando supostamente no Dr. Manhattan, a gente vê uma certa cena que tem o rosto dela e a cruz. A própria forma que ela se veste toda de branco e por isso, gente, vamos falar sobre o elefante azul na sala, não é o elefante lá na Lady True. A gente tem que observar que a série já tinha contado pra gente dessa transformação da Angela desde o início, porque os cartazes de divulgação era a Angela com uma coloração azul e até mesmo a história do ovo veio simbolicamente na história inicial, quando a Angela tá falando que ela é confeiteira e aí ela quebra ovos e transforma naquela carinha por causa daquele botão do comediante, mas também o próprio Will, quando ele é preso ali na confeitaria da Angela, ele chega a confessar que ele saiu pra comprar ovos no episódio anterior, assim como foi relembrado nesse último episódio, o Dr. Manhattan ele diz que ele pode criar vida, e ele cria esse ovo e ele fala que ele pode passar os seus poderes quem comesse aquele ovo, no final das contas, ele mesmo acaba comendo. E aqui, mais uma vez, a gente vem ao paradoxo do ovo, que seria quem veio primeiro, o poder ou o Dr. Manhattan. E mesmo que a série não responda se deu certo ou não, e ela de fato se transformando no Dr. Manhattan, ela deixa bem claro assim como ela trabalha nas sutilezas. Que conforme a Angela vai encostando o pé ali na piscina, cada vez mais vai subindo uma coloração azul que é a coloração da piscina. Isso é uma coisa comum de acontecer. Mas, gente, como eu amo! Como efeitos práticos, essa simbologia e toda já diz pra gente que de fato ela se transformou no Doutor Manhattan. E claro, a série também termina aí ao som de Beatles com a música I'm the Eggman. E é muito interessante também como a série trabalha com ciclos indiretamente, como nesse episódio, o filho dela descobriu que ela era uma vigilante, a Sister Knight, assim como o seu pai descobriu que Will era o Justiça encapuzada, da mesma forma que a gente vê ela perder quem ela mais ama com uma explosão. A gente tem uma cena bastante similar com a cena quando os pais dela explodiram no Vietnã. E a gente sabia desde aquele episódio sobre a Justiça Encapuzada que o Will tinha o um único objetivo que era exterminar com o Ciclopes. E por isso ele utilizou a Lady True para que isso fosse feito. Mesmo ele já sabendo o que iria acontecer quando o Dr. Manhattan procurou ele lá no passado, antes dele perder a memória e se transformar no Cal. Assim como a própria True também utilizou a Sétima Cavalaria para concluir o seu plano, e só um adendo, a gente finalmente descobriu para que serviam lá as baterias do relógio, que era para fazer essa jaula do Dr. Manhattan, e assim ele não conseguiu utilizar os seus poderes com as baterias de lítio. Realmente, assistir a série, tendo o contexto dos quadrinhos, você acaba tendo uma percepção maior, tem várias referências. Você provavelmente saberia que o Osman Dias ele tem esse dom de segurar balas em certo momento dos quadrinhos, explica isso da mesma forma que a Bien invadiu lá o computador dele, foi da mesma forma que o Coruja e o Rochak invadiram o computador dele nos quadrinhos. E claro, entre muitas outras referências que a série brincou aí ao longo dos episódios. E como eu falei no início do vídeo, eles utilizaram da narrativa dos quadrinhos para contar a história da série, só que aqui a gente tem uma inversão de papéis. Agora Dr Manhattan é a Angela e o próprio Osman Dias agora é a Lady True. A gente não pode esquecer que a Lady True disse a ele mesmo que ele ficou parado no tempo há 20 anos e que as coisas poderiam voltar tendo em vista a força que a sétima cavalaria conquistou em 2019 e por isso a gente também fala de ciclos em Watchmen porque a própria conclusão foi no mesmo lugar do massacre de 1921 tudo é cíclico, nothing ever ends a única crítica que eu tenho pra série é que eles introduziram novos personagens. Vinha com essa proposta de criar um universo de heróis similares ao que era o Watchman, com a essência de Watchman. E mesmo que a gente tenha tido um contexto do episódio lá do Looking Glass, ainda assim, ele infiltrado, coisa que eu também falei aqui no canal, não fez muita diferença. E o próprio Red não teve uma história explorada. Mas no final das contas, o grande destaque realmente foi para Angela, justamente por causa da sua transformação. Talvez a gente vê uma segunda temporada essas histórias sejam mais exploradas, já que o Dr. Manhattan de fato morreu e o próprio Osman Dias agora tá preso então a gente fica realmente com esse elenco novo, então talvez daria para explorar esse elenco aí numa segunda temporada claro, se tiver, pode ainda ser só uma minissérie e eu gosto realmente como ela encerrou, como ela contou essa história. O ótimo é aquele tipo de série que quando você assiste o último episódio você fica com vontade de rever a série inteira para pegar todos os detalhes que estavam na nossa frente desde o início o grande forte da série com certeza é a sua narrativa, assim como a sua fotografia que conversa com essa história que eles estão contando. Mas deixa aí nos comentários o que, que você achou dessa primeira temporada de Watchmen: você acha que pode ter uma continuação? Teve mais alguma dúvida que você ficou que não ficou tão bem explicado? Vamos discutir. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de deixar o seu gostei e compartilhar nas redes sociais. Inclusive, me segue lá, se inscreve no canal e clica no sininho para receber notificação para quando tiver um vídeo novo. Te vejo no próximo. Tchau!